Você te matou. Puta que pariu. Começando o stream. Vamos ver o que vai dar. Proximity coverage only. Tem um cara saindo aqui assim. Não, tem um cara saindo aqui. Ah, não, tem gente streamando aí, tá vendo? Pô, já deu o nome, né? Quem? Hã? Vazado esse servidor aqui, mano. Não vi o nome. É o cabo. Quer sair fora? Não, deixa esse nut aí. Tranquilo, tranquilo, tô chegando no checkpoint. A não ser que você queira. Tô andando em 4 aqui, né? Quer... Ah, a gente pode procurar outro, não dá nada. Tô. Vem Hã? Comigo aqui. Da gente sabe. Uau. Não consegui te ouvir direito. Tudo bem? Antes da gente sair aqui, a gente faz uma baguncinha. Ih, carai, viraram aqui em cima de mim. Boa. Me fez voltar pro checkpoint e... Transmissions jammed. Proximity coverage only. Vou morrer por volta aí. Backup activated. System rebooted. Tô tentando chegar em ti agora. É foda. É foda. Matou? Não. Bolsonaro morreu aí. Não, não morre, não morre. Warning. An agent on your team requires aid immediately. Volta aí que eu tô esperando. Vai voltar onde? Tá. Voltou lá na frente, né? É. É, uma jeba mesmo. Tô chegando lá. Na verdade, eu tô. O streaming em si, eu nem. Não tenho problema. Eu sou tipo assim. Se alguém não vê, eu só não vê, eu não tô nem aí com essa parte. É o que. O que eu quero evitar é o que eu quero gravar, mas eu não quero que fique utilizando a minha máquina HD e tudo mais, que vá, pô, usa processador, usa máquina, usa... Então, HD. Mas de qualquer jeito usa o processador, não usa? Não, usa o processador da placa de vídeo e tal, sim. Mas ele já tava meu... na nuvem. Mas, é, mas já tá jogando na nuvem. Mas isso é uma vantagem, né? E joga no YouTube e na Twitch, né? O caso tá no YouTube já. É aqui que eles pegaram? Não vejo ninguém. Você viu pra onde eles correram? Oh, eu vi NPCs pra frente explodindo. Aqui. O B matou o Rafael. O B tá aqui. Ih, deu caçado. Cadê? Aqui, ó. Lá na... No portão ali, ó. Na Sexta Avenida, na Zona 7. Quer ir lá ver? Vamos lá. Vem pra cá. Cara, por enquanto, assim, ó. A placa tá se comportando bem. 80, 70% de uso. 84. Qual placa? Placa de vídeo. Computadores a 64, 55, dependendo da... Por fora aí pra não pegar os NPC. O... Vamos ver se não vai dar erro na placa de vídeo quando... Quando eu estiver lutando, que às vezes dá. O drive tava desconectando.
a área da caçada deles. Vamos esperar eles nas áreas. Ele vai ter que vir cá atirar. Será? Eles estão ali na frente lá, ó, bem aqui na frente. É, eles estão vindo, vindo pra cá já. Estão vindo. Então tá, vamos lá. O problema é que onde que é a área de caçada deles? Onde que é o ponto deles? Aqui. Aqui, bem. Cadê na o bem, o bem, negócio? Bem, bem aqui, ó. Esse aqui eu não conheço. Ó, tão já vindo, tão vindo. Aqui já tem gente esperando. Já tem esperando eles aqui, aqui é caçado, tá vendo? Opa, obrigado. Ó, tão ali já, tão ali já. Ah, tão de medida, não joga granada. Tão de medida, não joga granada. Olha aí, meu, o cara tá esquiando aqui. Puta velho. Defesa. Não, o cara tá esquiando. Puta defesa. Eu morri. O cara tá esquiando do nada e daí eu tomei um dano. Depois tu fala, depois eles falam que eles não são hack. Uhum. O cara tá esquiando. Atirando pra cima e esquiando ainda. Não. Isso aí é sacanagem. Tá gravado, por essas razões que eu tô gravando também. Se foder, né? Nossa, foda, velho. Readings indicate this area is safe. Ixi. Absolutamente isso. Tiraram a caçada lá. Claro, né? Tem ninguém pra pegar eles? O pai entrou aí. Warning. You are now leaving the safe area. Só pegar uma água. Attention. Exiting dark zone. Transmissions jammed. Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted.
Opa, voltei. Uhum. Já viu quando o Windows dá tela azul por causa de memória? Uhum. Olha esse computador aqui do lado esquerdo. Lado esquerdo? Atrás de você. Hã? Atrás de você aqui. Ah, tá no jogo? Sim, tô ligado. É aquilo ali. Telinha azul, ó. Mostrando que o Windows... Sim, sim. Cadê os caras? Sei lá. Peraí que eu tô fazendo uma coisa aqui rapidão. Estão de hug ali embaixo, ali, ó. É, agora ele vai ficar de hug, né? Ah, caralho, mano. Deixa eu só... Eu tô restaurando umas coisas aqui, tipo... Eu tenho uma... Outra M4 que eu vou testar agora. Só que eu tenho que... Eu não lembro mais onde que tá as coisas que estão sem ser usadas, tá ligado? Transmissions jammed. Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted. Caution. Entering dark zone. Já tô aqui embaixo. Now leaving the safe. Okay. Attention. Leaving dark zone. Transmissions jammed. Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted. Warning. You are now leaving the safe area. Deus, viado, não vai entrar encaçado de novo. Oi. Não, tô vendo se eu vejo alguma coisa, mas não vejo nada. Não, imagina. O servidor morreu. Achar alguma coisinha aqui pra chamar a extração que eles vêm. Tem um item verde meu pro... Aqui eu tenho os NPC, vou matar eles aqui. Tem um item verde aqui também. Ele dropou de alguém que morreu, porque eu não morri aqui. Tem um item verde aqui, peraí.
É uma reserva perdida. Tá, tem um item aqui. Puxa mais tração, porque você tá fazendo live, vai vir correndo. Contamination event detected below street level. Contamination level rising below street level. É, só NPC também. Pegou helicóptero. Vou botar o itemzinho lá pra ver o que acontece. Botei isso. Contamination level critical below strength level. O cara parece que já anda estacado, né, mano? Ele já chegou lá. Sim. Ah, mas é que tinha. A gente, eu joguei uma granada e teve um outro que jogou também. Eu, e daí o cara tava de medida, cara. Também isso aí fodeu. Cara, na, não tem ninguém aqui, né? Acho que não tem ninguém nesse servidor agora. Saíram então? É. Lá pra casa segura lá e dá TP. Se vocês quisessem vir, já teria vindo. Ready to bring it on board. Extraction operation. Peguei uma reserva protegida verde, pelo menos. É, ué. Não é nada, não é nada, né? É alguns de Vision Tech. O servidor aqui tá, tá bom pra testar a build, não tem ninguém. Deixa eu ver se não tem. Hã? Se não tem lá pra baixo alguma coisa. É, os caras sumiram todos, ó. Só tem. Servidores. Tem gente fazendo referência na 6, na 7. Gato pingado. Não tem nenhuma extração por hora. Ah, evento para contaminação vai começar agora. Certo? E depois do evento que os caras vão
começar a extrair. Contamination level lowering below street level. Foi que eu acho que eles fizeram só aquela caçada e foi embora, por quê? É. A gente não colocou ninguém no servidor pra trocar. Hostiles detected below street level. Eles devem ter pensado, aqui tá muito fraco, vambora. Ou ficou muito manjado. Ou ficou muito manjado porque eles estavam usando o hack, todo mundo ia banir. Sei lá. Quer ir pra outra? Vai ter que ser, né? Tá bom. Bora. Uhum. Tem uma extração rolando lá embaixo. Então vamos dar TP lá. Pegar em um minuto lá na 1. Lado direito. Coitadinho. Quem sabe virando um rogue alguém aparece. Attention. Hazard levels normal. Readings indicate this area is safe. Tem duas extrações, tem uma na 2 e outra na 1. A da 1 tá marcada ali já, só a gente ir. Vamos sair pelo outro lado, tá? Chega por um lado, eu chego pelo outro. Porra! Transmissions jammed. Proximity coverage only. Cara, esse lado aqui é o mais próximo. Warning, now entering dark zone. Tá chegando em 8 segundos. Já tá chegando já? Você bateu o pulso? Tô chegando, né? Bateu o pulso agora. Já vi um player comigo. É o cara que me mata. Não. Um player comigo. Também tô vendo ele. Quer pegar? Fala, Linus. Olá. Ai, por que parou? Abre. Não conseguiu, hein? Essa merda assim no PC, burro aqui. O NPC me pediu, vai. Warning. You've disavowed inhibition. This action is a marvelous road. Quarto? Quarto? 30 seconds till extraction complete. Tem nada de bom. Miserva amarelo. Aqui é um lugar que eu aprendi a ficar. O Case entrou aí. Fala aí, Case. Eu falei três vezes, vocês me ignoraram. Não, a gente não te ignorou. Quem tá matando o cara? Desculpa. Cara, entra no grupo com a gente. Ainda falei, fala aí, lindo. Aqui, você cara tá embaixo aqui. Ah, o cara tá aí? Uhum. Tô voltando. Ah, o cara com esses 12 cagada que não para de atirar nunca. Pega ele aqui, já. Tem dois. O cara com para tudo. Ah, viu? Vixe. Cara, pack. Entra aí, que isso? Entra. Vi, sai troca. Não sei, eu tô morto. Não sei se você quis hoje. Tanto faz. Agora a gente vai voltar, vamos... vai trocar em 20 segundos. Trocar? Mas tem que estar aparecendo pra mim. Não, mas não aparece pra você, aparece não pra aparece pra gente. Você, aparece pra gente, né? A gente tá no servidor cheio. Sai aí, eu tô morto. Alert. An agent is now leaving your team. Eu também tava. Tô longe. Tá, volta aí, vamos lá pegar os caras. Agora vamos pegar o cara direito. É porque essas 12 para tudo de perto, velho. Né? Elas te matam muito rápido. Mesmo o cara com agressor de 9k, o cara... Não consegui sangrar o cara ali. É, o cara dá um dano muito forte, né? Não, mas o da parar tudo morreu, foi o outro que me matou. Ah, então tá bom, vamos embora. Agora a gente pega o cara. Tá lá ele, eu tô vendo ele.
PCzinho, ó, tá matando lá. Vai virar rogue agora. Eu viro? Pode virar. Bom, o cara tá passando aqui, ó. Porra, mas era pra te virar, né? Caiu já. Oi! Tô quase caindo. Recua. Morreu já de novo. Peguei minha caixinha amarela de volta. Extrai ali. Foi na corda lá. Não, vou extrair agora não. Quer subir lá pra cima? Ficar lá em cima lá esperando eles? Pode. Ok, você tenta entrar aí de novo. Tô tentando entrar. Agora a gente tá de vogue, se for trocar a gente fala. Tenta entrar. Vocês estão atrás da gente. Ai, tô morrendo, Sekizuri. Ai. Vem, sobe mais um. Aqui é o limite. Bota a torretinha aqui, cadê a torreta? Eu não tenho a torretinha. Ah, cara. Espera aí, deixa eu trocar então. A hora que voltar, eu troco. Onde é que eles estão? Voltei. Acho que tenta aqui. Foi. Se quiser entrar aí, tenta entrar, cara. Caiu, aqui embaixo. Caiu outro também, aqui já. Tá trocando? Vai trocar, mas tudo bem. Vai deixar ou vai tirar? Fala já, velho. Pode sair. Não, troca. Não sai, deixa trocar, de não. Vai sair, entra de novo. Mas tá de rogue aqui logo, tá, né? Não, tá de rogue, daí enquanto tu entrar, vai ficar sempre parado de 20 segundos, entendeu? Mas a gente controla melhor, mas tipo. Vai tentando entrar, daqui a pouco tu entra. Porque pra mim não tá aparecendo nem. Olha lá, Tekdur, deixa que eu pego os NPC aqui. Oh, deu, cara. Tá bom. Pode vir. Deixa eles virem atrás da gente, JJ. Uhum. O interesse é deles. Nômade do caralho. Deixa eles ir. Estão tudo do lado. Morre? Filhote morreu. Errante. Fudeu. A torreta. Já era a torreta. Já era a torreta. Agora fodeu. Cuidado com o caralho. Caralho, tem vários ali. Hã? Vou sair aqui. Não, eu tô sem status ainda, não deu o quê? Dependendo de onde você estou, eu consigo dar TP. Agora já era, saí. Qualquer coisa entra dentro da malinha que eu vou explodir. Morreu. Morreu. Quero ver se você vai sair daqui, Tekzuri. Não tô nem aí, velho. Tá vindo três lá já. Tá que pariu. 1, 2, 3, 4, 5. Qualquer coisa eu vou voltar à defesa, viu? Se você falar. Case, chega rápido, chega rápido. Quem conseguiu? Boa, Case. Ok! Ok! Eu tenho, agora tem uns 4 lá embaixo já, cara. Vou trocar aqui, olha, ó, 1, 2, 3 eu consigo ver. Tô subindo. Agora o Case vai ajudar, tá de nômade infinito. Tá carregando pulso aqui. Não fica nessa não, fica nesse lugar aí, vem pra cá, fica aqui por aqui assim. Eles não conseguem nos pegar fácil. Ó. Eles tentam, mas eles não conseguem. Mas tá ligado, fica aqui daqui a pouco sobe 20, tá? Tá. Tem ataque também. Só correr, corre. Ih, caiu. Falei pra correr. Mundo, caiu uma. Caiu. Vez. Eu corri. Só ficou o Sekizuri. Eu corri. Agora é o seguinte. Eu corri. Se manda, maluco.
É hora de correr pela vida. Me manda, Sekizuki, me manda. Teleporta perto da estação. Vaza. Sobe pra desarmar então, a gente vai dar TP lá pra cima. É, eu vou morrer certo. Essa sozinho. Porra desse Nomad, você não resetou não, Keith? Tava no vermelho. Não resetou não, essa droga, tio. Nomad safado. Tava cheio, hein? Tava verde. Não sei por que essa porra caiu. Não apareceu o Procan? Esse Nomad agora aí foi falsificado, hein? Você tá subindo. Cadê a meta que tá aparecendo? Tá ali na... Na loja de roupa. Tekizuri, você vai ter que ir até a 39, hein? 39? Onde que é? Me aponta aí. Vai reto. Agora aqui? Uhum. Tá. Toda vida. Vai, pra esquerda. Quando você chegar lá no final, você vai virar à direita. Tá longe pra cacete. Bora. Vai dar pra nós encontrar ele lá. Eu já vi vocês aparecendo no mapa. Morning. You are now entering the contaminated area. Tem player aí, tem um cara aqui atrás de mim, o JJ. Tô chegando. Não fica aqui. Caiu. Vamos dar a volta por aqui e lá pra loja de roupa. Puxa, você quer dizer, puxa. Vamos, ah, dois. Ele na porta. Caí. Ah, danado? Ah, ele caiu também. Ele caiu pro bicho. Caralho, a gente errou o caminho ali, os caras saíram na nossa frente, mas tudo bem, foi bom. Saiu nas costas e na frente. Não, foi bom, cara, a gente segurou vários ali. Nossa, ali a gente esse a gente deve ter voltado. Mas é aquele... Ah, o cara virou aqui, ó. Aquele Hulk ali, meu Deus, ele sumiu, cara. Ele sumiu. Tomou um dano assim, ó. Sim. Nossa. Sim, foi uma fuga. Foi sim. Ah, mas é, morrer não me importa, divertido. A gente tava fudido, tinha muito cara atrás da gente, cara. Se a gente conseguir te seguir. Engraçado, foi que a hora que nós pegou a caçador, eu falei pro Sekizuri, Sekizuri agora pra nós sair daqui. Não, a gente tava fudido ali pra sair, deu sorte, deu conseguido. Galera, espera aqui, Sekizuri, não, volta aqui pra dentro aqui. Voltei. É. Vou ensinar uma manhãzinha aqui. É o seguinte: um fica na estação, outro me segue aqui. Calma aí. Estação? Fica aqui, aonde você tá, Sekizuri? Case, vem comigo. Quem tiver sem ult, vem comigo. Você tá sem ult, ou Sekizuri? Eu tô. Então, Case, fica aí, Sekizuri, vem comigo lá pro terminal. Mandinga esse cara, gente. Uhum. Fica aí, Case, não sai daí não. Okay. Você já sabe o que eu vou fazer, né, que você quiser. Eu acho que sim. Depois você vai encher sua ult no stand? Tá, eu acho que ele vai encher a ult lá no stand de tiro. É isso mesmo. Sai lá, enche ult? Uhum. Rápido, mano, igual água. É nós porque, já é, porque é conta como NPC, entendeu? É, aí conta, né? Médico. Ah, não, deixa eu trocar de servidor, cara. Pô. Ah, deixa eu trocar aqui. Não, deixa eu trocar. Encheu, tô voltando. O
Dá TP pra 34. A minha também já encheu. Tô dando direto pra 34. Tá. Tem uma extração lá. Só ver se vai trocar o case, né? Não vai ficar, beleza. 34? Tá bom, tô descendo ali. Só nas tretas, peixe. Coisa. Cara, tá 9 graus aqui. Eu tava meio assim, precisando me mexer pra voltar. Transmissão. Ventilador ligado. Aqui também. É sua, deixa eu ver de frente. Tá calor? Aí tá calor. 9 graus é calor. Ih, tem que zurear aqui os caras lá de novo, eu acho. Se for eles, eles estavam querendo alguém pra pegar eles, porque. Cadê o case? Esse aqui tá beleza. Tamo todos juntos, tem ult, tem tudo, ok. Tô dando um pulso aqui. Foi. Quantos são? Vamos ver, tem um. Se quiser. Ó, tem um cara aqui. Pode abrir. Vem comigo. Cara, eu tô, velho. Vem pra cá. Não, relaxa. Só todo mundo pra cima de novo. Não, tu quer ficar ali entrevado no negócio? Melhor jeito, velho. Tá louco, cara. Ou sobe pro posto que é mais fácil. E sair, sei lá, ou não. Tu quer ficar embretado aqui nessa porra, né? Não, mas aí quando os caras sobem igual de mulão ali, não dá pra segurar. Não, todo mundo. Aí tem que lutar, não tem jeito não. Eu tava trocando pra torreta, mas não deu tempo de trocar porque tava carregando pulso. É mesmo, aqui tem que pôr uma torretinha. Tá, eu vou botar a torretinha então, peraí. Eu tenho ela aqui também. Três torretinhas de choque? Caralho. Tá, botei a torretinha, pronto. Joga aqui na gradinha aqui, ó. Ih, que nada, joga aqui, ó. Se vocês colocar aquela em cima desse tijolo e nunca vão destruir ela. E vai pegar ali embaixo, cara, né? Template. Tá ligado? Eles nunca vão... Né? É, também. Olha o Kirby. Olha lá, ó. Já tá mirando nele, ó. Sai, que? O cara tá tomando choque pra caralho aqui, velho. Cara, não para esse machado. Não para, tá toda hora. Acabou o rio. Eu tô bom. Peraí que o outro tá voltando, a minha outra tá voltando, vou jogar de novo. Ai, carai. Tá lá de novo. Ah, o cara subiu lá atrás do preto. Segura a porta aí. Eu pego aquele de lá, que aí. Olha, ajuda o Sekizura aqui. Pode chegar que eu pegue ele. Ah, subiu. Ih, tomou um choquinho lá, uma B ali. Subiu um. Me recita aí como, mano. Ah, vocês querem morrer, pô. Ah, matei um lá. Não dava, não tem ninguém tem ult de vida nessa porra. Você tem ult de vida, você morreu. Sim, mas era só botar uma maletinha, cara, daí eu voltava. Não tinha, eu tinha acabado de botar. É, aqui o problema é ficar o posto, cara. O médico que tá com a porra de um reclamer aí, ó. Ah, ele se fudeu, ó. Olha quantos vão pegar ele agora. Eu tô. Ih, vai morrer. Ó, tá aguentando bem, hein? Magic não tá no Discord? Tá sem fone, Med? Tô mal, tô tentando fugir aqui. Não, tá tranquilo. Continua fugindo, tá voltando. O Med tem um reclame, jogar ali com o reclame ali em cima. Ali, caralho, me cercaram, puta que pariu. Me cercaram bonito. Ah, se o Med tivesse subido ali com o reclame, ia ser melhor pra nós. Deixa ele voltar. Morreu. Tá morrendo? Ah, sim, velho. Quer mais nada. Não, volta aí com calma. Eu já dei calma. Deixa o Magic voltar e a gente reagrupa.
Vamos com calma, vamos com calma. Porque lá não tem onde a gente esconder, lá não é tão bom assim. Não, lá não é tão bom, mas tipo, a gente tem que tentar. Mas agora... ele, o AB subiu, ele tomou choquinho da torreta e a gente jogou ele no chão. Só que o maluco tô ele. Sim, eles estão em grupo ali. Ah, lá, tiraram, abriram lá. Ali, eles, opa, abriram ali. Agora sim, vamos lá. Aí vale a pena. Onde vocês estão? Tem uma torreta aqui. Tem a torreta. Pô, o cara ultou, velho. Filho de uma puta. Caralho! Ai, porra! Ah, para! Eu dei tiro na cabeça, tá gravado, eu dei tiro na cabeça daquele Silver lá. Daquele. É, do Silver? Putz, velho, o cara me deu um tiro, velho! Eu dei um tiro na cabeça do Silver, só tiro na cabeça, ele não morreu nenhuma vez. Aí eles lutaram, eles me deram. Conseguiram me matar bem rapidinho. Eu fico puto com isso, cara. Apareceu, atirei, cravado na cabeça do cara. Cravado na cabeça do cara. Me deu um tiro, Sekizuru, não tô mentindo. Caralho! Que agressor fudido ali, mano. É, agressor fudido de nada. Agressor mentindo. O cara pode até não ficar de vida que nem eu, mano. Já individuou, mas tipo. Eu tava quebrando a cabeça do cara e o cara não sentiu nada, pô. Aquele Silver Hunt ali. Silver Hunt. Ó, estabilizou a caixa, hein? Caixa tá ruim, hein? Deu ruim na caixa. Apesar que eu tô com range alto aqui. Pô, não taca granada não, o cara tá de medida. Isso, cara, só vai pegar só uma granada, sai jogando tudo. Não, eles... Então, se todo mundo tacar junto, ele só vai pegar uma. Um, dois, três e ó, joga. Desarmou, vai. Largo aço. Desarmou. Ih, tá todo aqui, caralho! Aí você é normal da onde, velho? Pelo amor! Vai esquentar um Robin no meio. E a dureza incrível, que eu tô tirando 5 mil dos caras, incrível! Aí eu caí aqui, tô voltando. Não taca fumaça não, hein? Olha, velho, que cara, mano. O cara não cai, velho, é nunca, meu. Olha o choque do cara. Vamos voltar. Volta, vamos, vai lá. Ah, é impossível isso. Tá um cara ali. Que isso, velho? Não caiu. Eu mandei no grupo, me manda errado. Não, quer atirar um X1, hein? Não tem condição isso, não. Que sangramento é este, velho? Não, é isso, cara. Os caras não... Meu, tem tinha mais de 6 malucos matando eles. E não tem como, cara. Não tem como. Parece que eles te lagam, ou você que eu vi você não, andando lagado. Olha a dureza dos caras, quanto você tá batendo, cara, velho? Olha quanto você tá batendo nele. Não, tem os caras que é mentido, cara. Não, eu tô dando 5 mil de dano na cabeça do cara. Atira e olha quanto de dano você tá dando. Esse não. Cabo TV aí. O seu predador, que tá tudo full kill aí. Olha quanto de dano que você tá dando nele. Olha quantos caras. Se você der mais que 15 mil nele aí, você já tá dando muito dano lá. Os caras eliminaram um monte de gente. É isso. Eles põem a dureza 1 milhão aí, velho. Aí os caras não tomam tiro, por isso que fica aí, ó. O cara cura mais do que toma dano, velho. Joga com eles, o servidor fica todo lagado. Vocês podem observar, todo servidor tá lagado jogando com eles. Não, meu, eu não tô muito lagado, eu não tô com lag porque o meu tá bloqueado, eu bloqueei o voice. Viu, gente? Eles são conhecidos por usar coisas.
Você desativa o VoIP, né? Uhum. Peraí. Desativei também. Sim. Caixinha mais à frente. Vambora, bora. Deixa quebrar não. Quebrar tem outro. Mais à frente. Meio segundo do segundo. A caçada dele durou pra caralho, vai pro caralho. Ah, vai cair também, filho da puta. Os caras são mitados pra caralho. Olha quantos caras mataram. Não é porque eles se mexem, né? O tiro acerta eles, pô. Tenta ficar dançando no meio desse jogo depois que não morre. Porque morre fácil. Depois eles ficam falando no, na stream deles. Ai, depois me chamou de cheater. Não, se não são cheaters, são o quê? Ô, Tekzuri, depois sério mesmo, repara o tanto de dano que você dá nele, na moral. Ok. Tá gravado depois, na stream, depois eu dou uma olhada. Pera aí, gente, puta aqui. Depois você fala quanto de dano você tá dando no cara. Deixa ele falar aí. Presta atenção. Depois que eu desativei esse negócio que o Tekzuri falou aí, parou de largar aqui mesmo. Não, mas eu não tô lagado, não, velho. É, não, então, é. Você pensa que não tá, mas a gente tá vendo vocês flutuando. Não, é que tu vê flutuando porque tu lagou, entendeu? Mas sim, a gente. Tá, eu vou desativar, é onde? Em áudio? É, áudio e vou desativar. Desativar a voz, né? É. Tá aqui. A gente nem ouve o que eles falam, né? Não. Eles podem falar o que eles quiserem. Folder ponte alfa aí, ó. Folder ponte alfa. É. Sai do grupo aí, todo mundo aí, que eu vou virar. Por quê? Ou então, melhor eu sair. Virar aqui, velho, tanto é melhor aqui. Tu sair, é. Não, então você quer virar. A intenção é só matar uma pessoa. O cabo? Vai dar tempo de você virar e atirar nele. Matar o cabo? Tenta. Não, não é só isso. Ah, vira aí, gente. Não, eu consegui matar. Como é que matar quem? Fala quem que é, velho. Que a gente fala quem. Marca o cara e quem quiser te ajudar. A turma que tá com o cabo. Ah, tá. Mas nós podemos mirar o cabo de primeiro. Tá, então. Joga o laço nele, abre, joga o laço nele. Tá, tem maluco ali atrás ali que não é da parte dele também. Foda-se. Eles vão virar? Vamos esperar eles virar. Acho que eles não vão virar, não. Ah, eles não resistem, né? Eles vão querer aparecer. Ah, tu estrefa, nossa. Meu Deus, cara, tu sabe mexer mesmo o personagem. O que tu tem usando nesse personagem aí, tu não precisa nem mexer o personagem, amigo. Tu pode ficar parado. Deve botar a máquina e só apertar um botão. Tu não precisa mexer nada não, cara. Tu pode ficar paradinho se quiser. Tu sabe que tu não vai morrer. Cara, é desgraçado. Ah, louco. Sério mesmo, depois você olha na live aí que você tá fazendo. Não, olha quanto, assim, tá gravado. Quanto dano, não tem como mentir, velho. Olha quantos caras estão aqui e mataram eles ali aquela hora. Os caras não caíam nunca. Tipo... Não, assim é fácil. Vamos instalar cheater aqui e vamos botar no avião. Aí é molezinha. Pior que é. Como é que era ver eu morrer aqui? Tomando um milhão. Nu, olha a malinha do iMagic, mano. É range puro, filho. Vai, brinca. Tá cabreira ela aí. Essa malinha vai ser bem útil a partir do dia 14. Por que vai mudar o reclame? Eu não vi, não. A malinha mais fraca. Vai sobrepor outras que tiver. Não. Aqui, se botar uma fraquinha, a do reclame vai ganhar e vai continuar sendo a mais forte. Mas essa malinha com esse range todo. Aí já era pra não, mas olha pro símbolo. Não tem. É munição e imunização, certo? Uh-huh. Dentro desse círculo enorme aqui, tu não vai ganhar bleed de predador. Ah, tá. Ah, lá, eles vão virar. Lá no fundo, ó. Então a partir do dia 14, cara. Olha lá, virou. Ah, tô esperando lá o chutado lá. Olha lá o chutado. Vamos lá de novo.
Sério mesmo. JJ, atira o seu bleed nele e vê quanto de dano você vai fazer. Rapaz, não tá, ele não tá nem sangrando. Joga a malinha aqui, Mad. Peraí. Errei. Vai, pode ir pra cima. O cabo tá caindo. O cabo tá caindo. Caralho. R$95.000, R$91.000, 13 mil na cabeça. Tira 91. Maluco tá de alfa ali, ó. Ó, 8, 9 mil, 9 mil. Olha os lag deles lá. É. Ó. Lá caiu. Voltei. Cara, olha só, pegou 9 mil agora, deu 9 mil. Now entering a contaminated area. Jogar em cima deles essa caixa aí. É, vou demorar pra jogar, quebrar. Vou jogar ali pra mim, tô esperando eles quebrar. Não, o Sekizuri tá andando ciclos aqui pra mim. Aí o Verdose no chão aí, ó. Sai pisando aí, ó. Eu botei uma caixa de choque. Ó, um deitou. Quebrei, hein. Afasta aí que eu quebrei. Passa aí que tu quebrou, tava lá na frente, tá ligado? Oh, tá... Nossa, mano de Deus, eu tomei um tiro. Prepara pra invadir alguém, prepara pra invadir. Tá, tamo preparado. Oh, puta que pariu. Eita porra. Oh, os caras dão um tequinho, velho. Olha isso. Olha lá, o cara caiu e saiu puto, mano. O cara tem vida. Tem resistência a dano e tem dano. São picões, mano. O cara tem que dar era, aula. Já era, vai. Tem vocês que não quer dar curso aí pra gente, não, não, não tem aqui. Os dois caíram. Só tô olhando o cara morrer. Meu Deus, olha quantos caras atrás e o cara tá vivo, velho. Caralho, mano. Não, mas eles estão usando lag switch sim, velho. Porque pra mim eles ficam esquiando. Só que não funcionou. Eu matei um cara enquanto ele tava esquiando ali, feito retardado. Eu fuzilei a cabeça dele, tá gravado. Tá gravado, eu mostro depois. O primeiro que morreu aqui nesse cantinho aqui. Morreu atirando pra cima, mais ou menos, sei lá, parado, tomando só tiro na cabeça. Quando ele morreu, ele se jogou pra baixo dos degraus, assim, da escada. Sekizuri, ele tava tão lagado, mas tão lagado, que ele morreu e saiu flutuando. Uhum, não, eles têm um... Não é comportamento normal, isso aqui agora eu não tô... Eu não fico parado esquiando, tá ligado? Eles ficam... O Misael falando ali. E aí, Misael, tudo bem? Mas o dano tava dando em torno de 13 mil. O que é isso? 13 mil, até mais, dependendo da. Cara, eu bati 8, 9 mil. Cara, mas que... Beleza, Misael. Aham. Aí, Misael, tu viu os caras esquiando parado, tipo, do nada? A OB é foda, velho.
Roubei a fogo. Rapaz, eu tô usando um Lex Switch tão nervoso, mas tão nervoso ali que eu vou te falar um negócio. O cara fica parado aí. Não sei quantos milhões de vida aí, porque você vê o tanto de tiro que esses caras tomam e não morrem? Sim, sim, sim. Estou falando que estão batendo aí, o JJ falou que bateu 95 mil, cara. Foi, 95 mil de sangramento. É, mas o Lex City não me pega mais depois que eu tirei essa. Mas isso ainda é baixo, você bate 200 mil no cara de sangramento. Eu desativei o cara. Pior que o Nico tinha que aprender a usar isso aqui, ó. Porque o Restream que eu tô usando, o chat é perfeito. O Misael ouviu falar aqui, tá funcionando normal, tô vendo que você. É isso que vai entrar daqui a pouco. A gente tá vendo a treta da gente com os caras aqui. Quem? Misael. É do. Acho que é amigo do JJ. Eu conheci ele pelo JJ. Ou não lembro agora. Mas acho que foi assim. Também conhece ele, Case, eu acho. Oh. Vai chamar o cara? Ao AB aí. Mas é o destino daqui a pouco. Daqui a pouco ele segue a gente e entra no servidor com a gente, mas a gente tá com um grupo. Ele tá olhando esse tempo. Vou abrir lá atrás. Sempre. Aqui atrás, gente. Isso aqui. Eles tacaram. Olha lá, eles abriram, bora. Olha, 1, 2, 3, 4, 5. Com a gente. Um 6 correndo atrás deles. É bom que assim eu pego minha XP de volta. Eles tacaram de lugar. Tem que ser por dentro, porque por fora tem que ter prejuízo. Cadê a caixinha no indicador ali? Eu não tô entendendo. E Magic, não sobe não, Magic. Eles estão lá no último andar. Ué, não era pra subir não? Estão lá no último andar, lá no último andar, cara. Vamos lá, fica atrás. Tem que pegar pela escada aqui, subir a escada aqui é prejuízo. Eu estou torcendo que esse cara esteja gravando isso também, streamando. Porque daí eu vou comparar aquela hora que ele ficou esquiando pra gente com a hora que eles, entendeu? Com a minha e com a dele. E já fizeram isso de várias vezes e pegaram os caras usando essa merda. Daí depois tá dizendo que não é legal. Não faz nada, né, cara? Mas tipo, deveria fazer, né? Fazer o quê? Não, mas daí se tiver como comparar. Ele deveria prestar atenção em lançar um antigo. Cadê? Se tiver como comparar isso aí. Mas tem, já postaram. Provar pra comunidade, velho, que ele. São lixos mesmo, porque... Tem vídeo comparando, tipo, transmissão do... A minha transmissão, A ou B. Mesmo jogo, bababá, e os cara... Eu me lembro da opinião que aqui. Ele não tomou um choque. Geral caiu? Sim, não dá pra entender como. Assim. Puta que pariu! Que isso, mano? Que todo mundo tá caindo. Ah, tu acha? Tu joga em estação de choque, cara, não toma choque. Tu joga em estação de choque, cara. Tu joga. Fica aí, fica aí. Puta! Não vai. Me explica isso aí. Valeu, Kate. Mais de 5 malucos matando os caras ali. E os caras vivos.
incrível. Esse cara é mito. Ah, não, eu vou ver a transmissão deles, eu vou comparar. Matei. Com matei. Pode deixar, eu vou fazer isso. Eu vou transmitir e vou comparar. Aí... eu quero ver. Quero ver como é que é o outro lado jogando. Nossa, mas tanto de vida que esses caras têm aí, meu irmão. Olha, não, dá. Olha o maluquinho ultado, já deu uns 2 minutos que ele tá ultado de fim. É, mas eles estão usando uma estação aí, ó. Tá vendo o raio vermelho? Tem uma estação enorme de vida aí. Destrói a torreta! Tem uma estação aí de vida. Também. Caiu todo mundo. Eu ganhei coisa aqui por aí. Mitos, são os mitos. Os caras têm que abrir uma escola pra dar aula pra gente. Porque tem que ver os mitos. Bora, aqui. Eu tenho que passar o material de estudo, sabe? Não, mas eles estão usando, agora eu consegui ver, eles estão usando uma estação de suporte, cara, que nem a gente. Eles estão com uma estação enorme, acho que eles devem estar... Ele joga essa droga e troca a build. Então, vai acabar isso também, porque agora quando... Ah não, mas agora vai acabar também isso aí. Se o cara fizer isso, acabou, porque agora quando trocar o set, vai destruir a estação. Falaram isso? Uhum. Justamente porque os caras estavam usando isso. Vai mudar muita coisa no, nessas coisas do PVP aí, porque os caras ficam abusando. Aí é o que dá, é o que dá. Essa querida UV também, né? Nossa, um bug desse aí, eu pedi pra usar. O lado de Kizura é cheio de troll, ó lá, tem uma listrinha do lado, tem o símbolo do SHD lá no cantinho. Sim. O nominho dele lá em cima, faltou o ponto lá, você conseguiu o ponto. A ideia não é que todo mundo possa me adicionar, né, ô animal? Agora já era, quantos estão vendo? Não tem muita gente, né? Por enquanto é só um. É que eu tô usando isso, eu falei pro JJ. A intenção não é ficar dando uma de streamer ou de youtuber da vida, mas é pra gravar direto. Né? Você porque... tá usando que? O programa por fora? Não, eu uso OBS e daí fica streamando pra Twitch e pro YouTube ao mesmo tempo. Daí, tipo, pra gravar. Eu não fico usando os HD da máquina também, usa só o processador da placa de vídeo. A internet vai ter folga, porque 100 mega de internet tem upload pra caralho. Então, nem faz costas do upload, tá tudo tranquilo. Só não tem PC, galera, o upload. Hã? Só não tem PC, mas net eu tenho. Só aqui. Os nossos queridos. Vão virar aqui, vão voltar aqui. Então tem gente lá, ó. Tem fica gente aqui lá. Perto da malinha do Magic aqui, ó. Empresta um pouco de piloto. Não, eu sou egoísta, cara. Eu gasto o upload só pra mim. É. Ah, cuidado aí. O pior é que... Abrir. Vamos abrir. É o PM. Depois fala que PM não tem... Ah, não. Não tem como dar conta do PM. Meu Deus, aí o PM na cara aí. Vem, gente, vem voltando, vem.
25 mil, né? O tá pro outro lado, reagrupa 25 mil. Relaxa que eu tô preso aqui. Pega ele por aí que eu tô aqui. Eles usam tanto esse negócio de aí que quando realmente você falou que esse negócio de se ativar o bot, o cara ficou panguando ali. Eu deitei ele. Boa, Tekzuri, excelente movimentação, mano. O Bafo tive que correr pra caralho ali, porque eles tentaram me matar vocês, mas não conseguia. Os caras acabaram de sair, de onde eles carregaram essa loot tão rápido? Tinha bot ali. Mas eu vou falha. O cara lutou o outro ali, mano. Mas só deu certo também que tinha o um caminhão entre eu e isso. Eles não mataram ninguém, eles virou rango e saiu e não matou ninguém. Só que eles lutaram ali e levantaram o cara. É. Eles vão descer, vocês putinhos. Às vezes dá certo se mexer. Eles desceram? Não sei, eu perdi. Eu acho que como eu tô sem pulso. Então, não, eles estão ali em cima. Ali em cima, a estação lá, ó. A estação lá. Eles subiram aqui, ó, né? Eles vão sair do outro lado lá. Eles, sabe aquela porta aqui, ó? Isso aqui, ó. Ah, tá. A estação tá ali, ó. Eles estão lutando ali já. Ó, um caiu aqui já. Que eles estão. Tem um cara aqui também. Ah, merda. Vamos se fuder agora, ok, na fila. Olha o toque, mano. Que isso? Que isso? Me atiraram. Ah, velho. Me atiraram escondido, mano. Eu não consegui gravar essa parte, porque eu não sei. Olha lá, velho! O cara morreu atrás do caminhão, velho! Cara, não dá. É por isso que eu tô pensando, sinceramente, em abandonar essa porra, porque com fila da puta, usando hack, Ubisoft, não faz nada, aqui não faz nada. Jogo ridículo, esse cara é ridículo. É, eu espero que um, dois. Cara, de onde eu tô tomando uns danos aqui que eu tô cambaleando aqui, velho? Cara, eu tô atrás da parede aqui. Cara, me dá um dano, meu bonequinho dá três passos pra frente ali e fica na mira dele. E o cara tá atirando debaixo do caminhão aí, velho. Eu te juro, mano. Depois que eu vi isso aqui. Agora eu vou sair. É ridículo. Caralho, não, que coisa do feio, mano. Eles viram no Mirante, é melhor pra gente. Porque daí, além olha isso, como é que o cara me matou dentro aqui, ó. Pela parede. O Misael falou pra que não abandonar o JJ. continua aí. Ó, oh, Misael, você não sabe, meu filho. Não sei como é que essa aí começou, eu tô incompetente que não consegue botar um sistema anti-hacker no jogo. Ah, eu não sei se foi por causa de competência, acho que foi mais aquela questão de... Eles não querem, então. A verdade é essa, né? E aí o nego fica bolinho e fala conta, né? Ia ganhar dinheiro. Caraca, se ele sair de novo, eu vou deixar ele morrer. Quem? Um imbecil aqui, ó. TV, não sei, não dá pra ler o nome dele. Ele bateu no teclado, fez o nome. Eles estão descendo. Eles vão dar a volta, eles vão dar a volta. Não sei, não. Eles vão sair aqui, ó. Tá da gente aqui, ó. Não sei onde é que eles estão indo, mas eles estão saindo por aqui. Estão no subsolo, desceram pro... Ah, estão tentando descer aqui. Bora, médico. Vem aí. Beleza, miséria.
Chega aí. Qualquer coisa sai de um. Um sai do grupo aí, te chama. Cara, é muito estranho, tá ligado? É ruim quando tem essas granadas, porque tu não enxerga caralho nenhum depois. Para de jogar granada, pelo amor de Deus. Tem um bom ataque aí? Não sei. Avisa aqui, pessoal. A gente desperdiça, a gente desperdiça. Não, eu não consigo enxergar com esse monte de explosão, fica tudo preto, tu não enxerga os caras. Os mongolão não estão chegando nisso. Não, eu não sei que tanto de granada esses caras têm, que tanto... Mas não é ele, não. Nossos amiguinhos aí que estão mais atrapalhando que a gente. Tem, né? O gringo tá vindo pra caralho. O jogo não tá aparecendo, não, meu Deus. Caiu, olha lá, eu matei o cara lá. Aí, até que enfim, eu matei um. Essa foi pra você aí, Misael, que tava aí vendo o vídeo, pô. Cara, eles toma tiro nas costas e lá. É, meu. O próximo aí nós vai pro servidor, hein, galera. Tá correndo atrás de hack, não. Tinha que ter vergonha, esses caras. É, mas agora eles estão fodidos. Se eles são pelo menos um pouco normal, agora eles estão sem medkit, são nada, porque. Puta não, que não, medkit, né? Medkit, é não, medkit, medkit, rapaz. Um caiu, você escolheu, ele vai atrás. Medkit, será um. Não, não deixa ele chegar perto do outro, não. Vamos atrás, vamos comer a bunda dos caras. Tô indo. Ah, mas eles estão correndo o curso aqui. Não, vamos se fuder com o chinelo ali. Cara, o problema é que a maioria dos caras que tá correndo com a gente, eles se enfiam na frente. Na frente não. Eu não consigo estacar porque eu acerto. Ah, o cara corre na minha frente. Eu acerto o tiro... 5 tiros no cara e 10 tiros nas costas do mangolão. Tá ligado? É foda. Boa, só tinha um imunizador aí, salvo. Eu vi o tu. Ah, tô batendo 4 mil no cara, velho. Não, de longe tá batendo mesmo. Não, mas não tô tomando. Não. Ah, eu bato. Eu não sei quanto que eu tô batendo, eu dou uma olhada ali. Meu Deus, cara, olha quanta gente correndo atrás dos caras. Cara. Ah, não. Aí esses dias eu tive um comentário de um cara no Facebook: ah, a estádio caçada, e aí tem 12 esperando na estação lá na estação lá. Daí é impossível te tirar, não sei o quê. E chorando por causa das mudanças do set, né? Do Nomad e tal. Aí eu vou mostrar esse vídeo, vou gravar esse vídeo. Tem aqui, quantos caras tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Passou um aqui do lado. Tipo, e os caras vão tirar essa merda? Quer apostar quanto? E aí ele diz que não é possível? Claro que é possível, te usando o hack. Aí, ó. Estão lá já, né? Já tá. É, claro. Olha, então level 5. Olha a velocidade que o cara tira com a sua, né? Aí os trouxas vão chegar lá.
Cadê? Tá embaixo? Não, não tá embaixo. Tá embaixo? Não, eles estão do outro lado, lá no balistão. Eu tô cortando por aqui. Ué? Porque eu fui seguir os caras, é lá no balistão. Tirado, não. Tirou ainda não. Tirou não, pô. O revogador tá aqui, pô. Agora tirou. Ué? Ué, como esse revogador é esse aqui, cara? Eles estão correndo. Uai, lá gente, no balistão, velho. Eles não estão indo pra estação. Vocês não estão entendendo isso. Eles vieram aqui. Mas eles estão lá no balistão. Ah, tá. Tá mesmo. O revogador tá aqui, pô. Como é que eles vão tirar? Mas é que eles não querem revogar, eles querem encher o saco. Então vamos ficar, porra. Eles estão lá no Malifunk, lá na frente, lá longe. Eles foram buscar o cara que morreu, agora estão em 4. Eles provavelmente vão ficar correndo, porque estão retardados. Eles estão ali, ó. Lá dentro, lá no, na frente aqui, ó. Bem onde que está. Eles estão, cuidado aí. É, eles estão do outro lado, né? Eles estão no subsolo. Aham, eles estão no subsolo. Merda, eu tô sem pulso, cara. Não preciso saber onde que eles estão. Vai por cima como por baixo aqui. Meu Deus, que é isso aí, velho? Fungada. Jantou, hein? Tá, eles estão aqui embaixo, tá 120 metros, 120, 114, 100 metros. Tô aqui embaixo. Não desce. Eu tô bem do lado deles, que é isso? Vai estar de frente com eles. Por esse corredor aí. Não, pra cá não tem saída, não. Não, não tem. É pra cá. Eles estão do outro lado. Vai seguindo aí, JJ. Aqui, ó. Eles estão pra lá. Desce naquela da frente ali, daquela da frente. Esse subterrâneo maldito. Tem que vir uma contaminação agora pra ver se fuder de vez. Tá, então 64 metros daqui, ó. Onde é que eles estão? Área contaminada, eu vou vazar daqui. Não, velho, área contaminada não. Normal, caceta, deixa eu perceber assim. Contaminado, eu sempre erro com subterrâneo, é sempre contaminado. Ah, eles estão indo. Ô, eles estão indo em direção. Eu tô a 50 metros dele, 40 metros. Ah, estão aqui, ó, achei eles. Tá, eu merda, vou me fuder agora. Aí eu vou fuder, volta. Volta, seu filho. Volta, Guilherme. Tira ali, fudeu. Cara, corre! Está sendo chato. Corre, gente. Bora que eu explodi o negócio. Vem, gente. Ué, a gente tava caçando o cara, agora a gente é caçado. Claro, vem por aqui, vem pra cá. Vem cá, segura eles aqui, vem cá, segura. Caralho, como vocês entraram? Me perdi legal, achei. Cadê os caras? Ninguém vai vir não? Vai pro lado da escada, não fica aqui. Cara, tá tipo isso, velho. A gente só tem que segurar eles. Falar é fácil, fazer é difícil. Não, os outros deixam. Ah, velho. Que isso? Estaco 6, 7K na cabeça do maluco. A vida do cara não mexe igual um. Cara, ridículo, velho. Agora, esse cara não tem dureza assim, não. Tá desoído com a minha cara. Caralho, dá não, mano. Eu nem sei quanto tempo eu tô extremando, porra. Você é louco, ridículo, tá? Caramba.
Pai, a única coisa que eles esqueceram. Olha a minha vida! Ah, velho. Eu tô olhando tua vida sumiu. Eu ouvi. Cara, a única coisa que eu queria que eles tivessem botado era um timer. De quanto tempo eu tô streamando já, porque eu não queria ficar mais que de uma hora. Acho que já passou de uma hora. Eu vou até sair pra assistir um negócio aqui. Pô, vou fazer um negocinho aqui e já volto. Tem quantas pessoas o quê? Já tem quantas pessoas assistindo aí? Assistindo aí? Não, no momento não tem assistindo. Tipo, às vezes entra um, sai, entra outro, sai. Eu não sou muito famoso não, cara. As pessoas me acham perdido assim. Eu só tô usando pra gravar os troços, entendeu? Porque é mais fácil. Já upa direto pro YouTube também, daí... Aí se quiser alguém assistir, assiste, aí eu converso. O cara que fala no chat eu respondo, mas... Não é com intenção de ser famoso, não. É só pra fazer um negócio legal. Tem dois caras aqui. Teve um cara que perguntou no YouTube pra mim. Que achou uma das minhas imagens com meu nome lá, com uma build. E daí ele queria tirar uma dúvida e tal. Eu não. Mas fazia uns 5 dias isso. E eu não entro lá no canal pra ver muitas coisas. Que é uma outra conta, né? Não é minha conta normal. Aí eu respondi pra ele, eu mandei o link do Discord. Essas imagens estão circulando aí por muito lugar já. Tem vários lugares que tá. Aí. Bom, por mim não dá problema. Olha os caras. Recebe com 90% de stack agora. 83. 81. Tá batendo só. Não, voltar, tá. Não, deitei um cara ali, né? O cara voltou. Pariu, caralho. Cara, 80% de tacada, olha aí, mano. Não dá dano no cara, velho. Olha a vida dos caras, desce, velho. Daí o cara desce e o cara. O cara vai me falar que. Tô voltando. Ô, gente, mas. Que merda. Eu tava te voltando, eu não entendi o que aconteceu, não. Não, aqui, tu ficou aí cancelando a estação, né? Perto. O quê? Tem uma estação de recuperador, cara. Daí tu, quando tu foi tentar me assustar, tu cancelou ela. Aí eu morri. Não, mas eu já tava segurando. É. Não, ali, ô meu, eu fuzilei um cara ali. Olha isso, eles levaram todo mundo, velho. E os cara não morrem, cara. Eu tava com um stack de 80%. Ó, matou todos que estavam aqui, ó. Ah, não, isso é ridículo. Aí. Eu dou 3 mil, olha lá, 7 mil de dano. Ah, velho, vai, vou começar. Olha lá, eles mataram todo mundo, agora vão correr. Vamos lá, tirar o resto. Ah, meu, na boa, eu não vou. Eu vou ficar só olhando agora, velho. Não vou ficar tirando os caras tanto palhaço. Já foi até comigo. 500 balas só. E olha isso, os caras ainda não estão aí. Os caras têm netkit, os caras têm bala. Não, eu
o Magic. Ô meu, é o Magic que morreu ali, cara. Caiu, juntou o Nick pra caralho. O Magic Kit, velho. Tipo, não tão me atacando, velho. E os caras toda hora no kit. Ó, vamos tirar, já subiram assim, né? Ah, deixa pra lá, espera, pai. Eu vou ir pra uma. Eu vou pra um post de controle, cara, e depois vou trocar de servidor. Né? Porque... é boa. Eu não vou ficar tentando. Né? Nem porque, tipo, ah, vai dizer ó, depois se olharem aí. Ah, é tudo que vocês são ruins. Não, não é nada, meu. Tem. Ah, não é questão de ser ruim. Não, não tem 50 tudo... caras ali, cara. Ah, eu falei. GG nada. Usando a ajuda de macro e afim, fica fácil. Como é que fala nessa porra dessa zona aí? É, barra 1. Barra 1? Uhum. Barra 1. A barra. Aquela. Ah, agora foi. É. Ah, eu falei, tipo, depois a gente compara a gravação aí de vocês. Vocês esquiando parada, dando tiro, dando dano, tudo de uma vez só. Já tem vários vídeos por aí mostrando isso de vocês. Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu dar uma pausa aqui. Os caras ficam, porra. Não, os caras são, os caras são velho. Deixa eu só confirmar quanto tempo já deu aqui de. Isso, cara, que merda. Rapaz de Deus. Eu bati um prato torto ali de frango agora que não dá pra ficar correndo atrás de rug aí, não. Cara, deixa eu só ver onde que. Deixa eu ver aqui no Discord. Vou lá mudar de servidor pra nós, vocês vão continuar aí. Não, muda. Eu comecei a stream às 11h30, 1 da manhã, vou fechar a stream. Embora tem material suficiente aí, foi legal, mas vamos fechar, né? Alert, an agent is leaving the team. Deixa o link aí pra se inscrever na escola deles. É, aprender PVP. O hack tem que vir de graça, igual o hack tem que ser incluído na inscrição deles, né, cara? O hack tem que vir de graça. Escola de PVP. Da OAB. E aí, aí tem a apostila. A apostila é todos os hacks, as coisas, tudo e tal. Tem que vir com tutorial pra saber usar, hein? Como não morrer. Como ser imortal. Como tomar 10k.
Essa não, aí cara, foi boa. Vamos segurar 20 players, tem que estar escrito lá no manual dele. Página 1. Tu tá louco, cara, aquilo lá foi ridículo. Foi ridículo. Primeira regra, não sentirás vergonha de usar hacker. Não, e outra coisa, dizer que eu errei tiro não, eu tava estacado 80, 90% e os caras não descia, velho. Véi, eu não erro. Que foi, velho, os caras. Bom, vou fechar aqui. Que isso? Que é um mito. Já era, valeu. Fala, vou sugerir pra eles mudar o nome pra Mito ou OAB.